Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, gente, é compra do mês de junho, né? E eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar nesse vlog de mercado com valor total no final dessa compra do mês, tá bom? E eu espero muito que vocês sintam-se em casa, já aproveita, passa um cafezinho aí e bora lá comigo, porque vai ser bem longo. E depois, no final do vídeo, vou mostrar tudo pra vocês, o quanto que eu gastei, tá bom? Então, se inscreva no canal se você não for inscrito e gosta desse conteúdo. Já deixa uma mensaginha pra mim aqui embaixo pra me saber o que, que você achou do valor total e quanto que você gasta por mês, tá bom? Deixa o seu like pra me entender que você gostou e me segue lá na minha rede vizinha pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Best friend to the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Oi, gente, já cheguei aqui no Atacadão para fazer a nossa compra do mês. E sempre a gente começa pelos produtos, porque já é o início, né? Aonde a gente já entra, então a gente já pega tudo que precisa. Vou levar aqui uma caixa de sabão em pó, Omo Lavagem Perfeita. Essa grandona aqui, olha o preço dessa grande, gente, R$44,90. Tá essa caixa grande aqui, meu Deus. Ou é essa daqui que tá embalada com duas? Vou ver aqui certinho, tá? Mas eu vou levar uma grande dessa, como eu sempre levo. Só tem que ver o preço, se é isso mesmo. A pequenininha tá saindo R$16,80. E aquela ali tá R$44,90. Gente, vou ver o preço já que eu volto. E do lado de cá, a gente, temos os detergentes. Só tem o IP hoje aqui, ó, de coco. De outra marca não tem, então tem que ser desse. Tá saindo R$2,39, tá? É o que a gente mais leva, é o Minuano, o IP, mas hoje vai ter que ser esse daqui.
E vamos levar o nosso brilhante, né, gente? Blindagem das cores, lembrando sempre, para não pegar aquele que contém amaciante, né? E esse sabão em pó tá saindo R$22,90. Aquela caixa que eu peguei é R$25,00, tá, gente? Já cheguei aqui na parte onde tem os produtos de lavar louça. Hoje aqui tem o IP, só tem 3 potinhos dele. Tem o Limpol. O Limpol tá saindo R$38,90. O IP, o marido foi ver quanto que tá saindo. E o Cif tá saindo R$9,59. O Sapólio Grande tá saindo R$13,80. E hoje vamos levar R$17,90? A outra vez tava R$13,00, gente. Tá R$17,00 hoje o IP. Mas ainda não tá caro, porque no site a gente viu dele por R$27,00. E já vou aproveitar e vou dar uma olhada aqui pra levar o sabão de coco. Só que não tem. Olha, gente, não tem. Ó, não temos sabão de coco, meu povo. E o que vamos fazer, gente, pra não ficar sem? Ó, a pedra tá saindo R$3,29. Não compensa levar a pedra. Então, vamos levar, pra não ficar sem nada em casa, o azul, porque nem pra lavar sapato tem. Então, vamos levar esse daqui e depois eu vejo em outro mercado se eu compro da roupa. E chegando lá de cá, temos os produtos em líquido, né? E hoje a gente vai levar um chachezinho, porque esse olo aqui eu tenho em casa um, só que do outro, o omo em líquido, que é esse aqui, não tem, só tem o amarelinho. Então vamos dar uma olhada nesses daqui. Dá pra levar o brilhante, então vou levar desse aqui hoje. Tá saindo R$10,20 esse daqui. E virando pra cá, temos o nosso amaciante, né, gente? Que eu já vou escolher aqui. Lá na frente tem o Baby Soft, do branquinho e do roxo. Aqui tem o IP, tem o Girando Sol do lado de cá, que tá R$8,39. O Minuano R$9,29. O IP tá saindo R$8,90. Eu acho que eu vou levar esse daqui, porque vocês me disseram que diz que o IP branco tem um cheirinho bom. Então eu vou levar desse daqui hoje. Tá saindo R$8,90. E chegando do lado de cá, temos o Vanish, R$56,90. Gente, olha como que o Vanish é bem caro. Ele é de 3 litros, claro. E o brilhante Utile, ele é R$23,46, 2 litros. Mas esse daqui, gente, não é igual esse aqui. É só quem usa esse aqui sabe que isso aqui não chega igual esse aqui. As roupas ficam brancas como nova. E o em pó dele, gente, olha o absurdo que ele é. R$46,90. Eu acho muito caro. Olha o potinho. O potinho com 450 gramas, R$28,90. Isso daqui não dá nem um mês pra mim, gente. Esse aqui eu uso quase um mês e meio. Então vale super a pena. Super compensa. E do lado de cá tem os outros sabão, né? Que dilui. Ó, você compra pequenininho, faz 3 litros. Tem o Omo Ultra Power também. Aqui, ó. Por R$28,90. Ele é 1,8 litros. E o tira girando o sol, que é o tira mancha aqui também, ó. R$29,90. Não sei se vocês já usaram. Se vocês usaram, me dizem aí. E é isso, meus amores. Bora lá fazer a compra, porque hoje é domingo por aqui. Não falei pra vocês, né? O marido já pegou a nossa aqui boa. Então a gente vai pra outro canto agora. Já cheguei aqui na parte do papel higiênico, esse aqui tá na promoção, ó, de R$12,99, e é esse que a gente vai levar, da marca Bianco. Cheguei aqui, gente, na parte do arroz, tá R$42,45 o prato fino, o tio urbano tá R$30,90, ó. O Camil tá R$33,45. Aí temos aqui também o sabor Sul,
tá R$29,90. O Pérola Branca tá saindo R$29,90. E temos aqui esse aqui, ó. Diferente aqui, gente, ó. Esse aqui tá R$28,90, tá bom? E o carreteiro que a gente vai levar, que tá saindo R$29,90. E o Adilson já pegou aqui pra gente levar. Já cheguei aqui, gente, na parte do feijão. Eu vou levar um feijão preto hoje. Tá saindo R$5,49. E o feijão que caldo tá saindo R$7,99. Ó, o preto, né? O feijão ouro tá saindo R$7,99. Até que não tá tão puxado, né, gente? Olha esse aqui, ó. Pérola branca, R$8,49. O martinelli também está R$7,99. E o caldo bom tá saindo R$8,98. E tem esse ponta-rolo que também tá na promoção, ó, R$5,49. O Adilson acho que vai pegar desse daqui pra gente levar, porque o preço tá muito bacana. Qualquer coisa a gente coloca limão, vinagre, faz alguma coisa, gente, mas que fica branquinho, fica. Vamos levar esse daqui hoje, é o que cabe no bolso hoje. Cheguei agora, gente, na parte dos produtos aqui de limpeza, que é Veja, Ajax, já vou até pegar uma aqui, que eu preciso. Uma Ajax. E vou ver hoje se eu acho o nosso produtinho mais amado, né? Que é o UAU desengordurante. Aí hoje eu preciso também levar um lisoforme desse aqui, ó. O lisoforme tá saindo R$12,69. E esse que eu peguei aqui, deixa eu já pegar. Esse que eu peguei aqui tá saindo R$8,49. O Ajax, tá? O Adilson aqui tá ajeitando aqui o carrinho pra colocar as coisinhas dentro. Não ficar tão bagunçado. Eu vou ver se eu acho o produtinho UAU. E olha só, gente, hoje tem aqui o nosso produtinho UAU. Vocês sabem que ele é um produto maravilhoso para tirar mancha de desodorante debaixo do braço, né? A gente não fica sem. Eu vou levar dois dele para casa. E o preço dele tá saindo R$6,39. Gente, se vocês não conhecem o produto, usem. Vocês não vão se arrepender. É muito bom. Já cheguei aqui na parte do Koala, né, gente? Eu vou levar aqui o de algodão, ó. Gosto também de algas marinhas, mas hoje eu vou levar esse. Tá saindo R$10,99. Já cheguei aqui na barraquinha da pipoca, né, gente? Esse mês é mês de festa junina, então até montaram aqui uma barraquinha. Tá saindo R$3,99. Eu vou levar dois pacotinhos. Gente, já cheguei aqui na parte do absorvente. Vou levando aqui um Íntimos, sempre livre. E vou levando também um desse noturno, tá? E o preço, deixa ele pra lá. Que agora eu já tô saindo daqui, gente. Então, bora continuar aqui a nossa compra do mês, né? Que vai ser uma benção, se Deus quiser. Tô aqui falando com vocês, mas já tô intercedendo. Vocês são assim também, tem que interceder, gente, pelos maridos. Porque senão, vocês sabem, né? Já cheguei aqui, gente, na parte do álcool. Vou levando um desse daqui, ó. Tá saindo R$6,59. Mas eu vou levar da tampinha azul, tá? Vou levar um só. E aqui no mercado, gente, a gente são os repositores também. E eu falei o preço errado pra vocês, né? Ó, tá R$5,29. Eu falei que era R$6, né? R$6 é esse vermelhinho. Aí, como o marido queria as caixas, a gente já repôs aqui também a prateleira. Porque a gente também trabalha no mercado, gente. Ficou bonitinho, ó. E esse mês, gente, a gente vai levar também esses produtinhos aqui, ó, de veneno. Porque a Gabi tá com dengue, gente, vocês acreditam? E olha que em casa não tem bagunça, não tem tralha, não tem nada. E aí a gente vai levar pra colocar nas tomadas, porque a Gabi tá lá, gente, sofrendo com a dengue, tadinha. Cheguei aqui, gente, na parte das pastas de dente, né, que tem variedades aqui, né. Mas a gente só usa uma. Ou a gente usa a Oral-B, né, pra branquear os dentes. Ou a gente pega com ativo de carvão, né. Tô conversando com vocês aqui, correndo os meus olhos. Ó, da Oral-B tá R$7,59. Ele é ativo de carvão e tem dessas aqui, normal também. Eu vou levar dessa aqui. Vamos ver se essa é boa aqui. A que eu uso, opa, não tem aqui, gente. Mas essa aqui tá R$7,59. O marido tá pegando... O marido está pegando Dove aqui, gente, ó. Tá R$4,49. Só dois, eu tenho dois em casa e fora os outros que eu compro que é do Boticário, né? Então pra mim não precisa.
E pro marido, ele vai ver aqui, não sei se ele já pegou. O Protex tá saindo 3,39 e o Quadilson pegou, eu não sei, eu vou perguntar pra ele, tá bom? I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world. Já cheguei aqui, gente, na parte do molho de tomate. Tá saindo 1,79, vamos levar 6 dele. Tá bom? A Dilson já pegou. E já estamos pegando aqui, gente, os macarrão, né? Tá 2,98, vamos levar 2 compridinho, 2 penne e 2 parafusos. A gente sempre pega assim, meio que de 2, porque daí a gente tem variedade do que quer fazer. E o preço são todos os mesmos valores, tá bom? Trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best for you. Já cheguei aqui, gente, na parte dos caldo Knorr. Vamos levar aqui um de cada, um de carne, um de frango, e vou passar também para pegar o Sazon. Esse caldo Knorr mágico, que eu já tô aqui com ele na mão, ó, tá saindo R$4,19, tá, gente? Então, vou levar um de cada, a gente vai abastecendo a caixinha e não deixa acabar. Vou levar um desse vermelhinho e vou pegar esses salzinho temperado que eu gosto. Acho que hoje... Será que esse aqui é bom, gente? Eu nunca usei esse aqui com tem pimenta. Será que é muito ardido? Ah, eu vou levar o que eu uso mesmo, que é só... É alho... E sal. Às vezes naquela pressa pra você temperar um bifinho, esse aqui socorre bastante. Tá saindo R$5,19. Eu estou aqui, gente, na parte do óleo também. O óleo mais em conta que tem aqui é de R$5,89. E os outros, como sempre eu gravo pra vocês, é R$10,40, R$11,90. Aí tem o Lisa que tá R$13,90. Aqui tem pouca opção de óleo, ó. Aí tem esse daqui da Sinha, R$9,99, então vou levar aqui, aquele lá mesmo, de 5 e pouco, tá bom? E o Lisa aqui, ó, de milho, tá saindo R$16,90, quase saiu R$19 aí, né? Mas não é não, tá, gente? E do lado de cá, a gente, estamos aqui pegando o vinagre pra limpeza da casa e vamos levar também esse vinagre de maçã. Vamos pegar esse aqui pequeno, tá saindo R$3,49. 6. É uma bagunça aqui de preço, gente, ó. Então você não sabe qual é. O marido diz que é esse, R$6,59. Não é R$3,49, tá? I know that you are having trouble believing right now. Já cheguei aqui, gente, na parte do polvilho azedo, ó. Eu vou levar desse daqui. Tá R$6,99. O outro tá R$7,98. Então, não compensa pegar da marca Pinduca. Eu vou levar desse daqui, que tá mais em conta. Aí, eu vou levar... 2 ou 3, marido? 2? Ó, vou levar 2, porque dá 2 receitas boas, gente. Não, esse a gente leva direto só desse. É que eu não tava achando, gente, porque tava... meio que misturado ele na outra vez, estava na parte de lá. E hoje está na parte de cá, então daí eu fiquei procurando, né? Mas vou levar 2 só, porque tá R$6,99, então super compensa. Já cheguei aqui, gente, na parte do leite condensado. Hoje está com uma promoção bem legal aqui, ó. Para quem gosta de comprar desse moça, ó, tá R$7,99 o moça... E o moça semi-desnatado tá R$5,29. E a gente usa o piracanjuba, né? Então, já vou pegar ele aqui, ó. Pegar 2 piracanjuba e vou pegar o creme de leite também. Ó, esse aqui, ó, tá saindo R$4,09, ó. O piracanjuba, R$5,59.
Tem o mococa aqui também, ó, de 3,19. E vou pegar aqui o meu creme de leite também. Deixa eu ver aqui. Tem esse daqui da Líder, também tá na promoção, por R$2,59. Então eu vou ver aqui com a Dilson o que, que ele acha desse com aquele. O que, que você acha, Maria? Deixa eu pegar aqui o meu. O creme de leite. O Líder. Ele vai levar o Líder hoje, que tá na promoção boa. Ele disse que também é bom. Então eu vou levar aqui dois. Já cheguei aqui, gente, na parte do cafezinho. Esse cafezinho fazenda é bom para quem tem aquela cafeteira expresso, ó. Indicando aqui para vocês, ó. Tá saindo R$17,79. O Melita hoje tá na promoção aqui, ó, por R$15,95. Ó, tem o forte, tem o tradicional. O Bom Jesus tá saindo R$13,98. Acho que hoje eu vou levar esse, gente. Me deu uma vontade de tomar ele agora. E temos aqui, gente, o Três Coração. Tá saindo R$16,90. Tá puxadinho ele hoje. E temos aqui também o Itamaraty, R$14,98. Ó, tem aqui do Extra Forte, tem o tradicional. Ó, R$14,98 também. O La Santé tá R$13,00. Tá o preço do... daquele que eu falei pra vocês que eu deu vontade de tomar. Ó, aí tem aqui o mais escurão também, ó. Que acho que é o Forte, né? Tá R$13,98. E o Pilão, R$16,98. Aí tem o Damasco, R$16,98. Pra cá, gente, tá tudo caro. Aí tem o Pelé, R$14,98. E tem dele comum também. E o Jandaia tá R$15,48. Eu vou levar aquele que me deu vontade de tomar, que é o Bom Jesus. Cheguei aqui, gente, na parte das torradinhas. Vou levar essa daqui da Visconti. Tá R$2,98. Vou levar dois pacotinhos dela pra comer com requeijão e geleia, gente. What is best for you? E olha só, gente, o preço da coxa sobrecoxa, R$7,69. Vamos levar dois pacotes desse. Pegamos aqui também filezinho de sesame. O filezinho tava R$13,00. A gente pegou também. E o Adilson pegou aqui tulipa. Vamos colocar aqui. A tilápia, gente, tá saindo R$39,90. Essa aqui, ó. Da Copacol. Caro, né? Vamos fechar aqui, gente, que não pode ficar aberto. Esse daqui, ó. Que a gente leva, tá saindo R$21,90. Ele é tipo um petisquinho, sabe? É muito gostoso também. Aí estamos aqui escolhendo já para finalizar a nossa compra do mês. Aqui no Atacadão, né, gente? Eu acho o lugar melhor para fazer aqui. Já tentei fazer no Açaí. Só que lá no Açaí, gente, às vezes não tem tudo que eu preciso. Às vezes também o preço tá muito caro. Então eu prefiro fazer sempre aqui no Atacadão. Porque sempre quase é o mesmo os valores por mês, sabe? Então super compensa eu vir aqui no Atacadão. All alone in this world, but you have to. But
put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what's best for you. Missão cumprida por aqui hoje, gente. Então, bora pra casa. Já estamos saindo aqui do atacadão. Vamos guardar tudo no carro e depois a gente se fala. In this world, what you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what's best for you. Já cheguei em casa, gente, já coloquei aqui toda a minha compra do mês aqui na bancada. Tirei tudo das caixas e já arrumei bem arrumadinho. Coloquei aqui embaixo um pouco também. Aí coloquei bem certinho aqui na bancada. Aí virando pra cá os produtos de limpeza, produto de higiene. Do lado de cá eu coloquei um pouco das coisas frias, tá? E tem um pouco aqui também, ó. E aqui na pia só é verdura e fruta. Dessa vez eu não comprei repolho, não comprei nada, porque eu comprei na feira essa semana que passou agora, que foi no domingo. Então, o que eu precisava comprar no mercado, eu comprei tudo que eu estava necessitando. E estou também reabastecendo algumas coisas que a gente já usou, e aí a gente faz o nosso estoque, né? Sempre deixando guardadinho, porque uma hora pode precisar, né? Então, a gente sempre compra aquilo que precisa e estocando aquilo que já usou para deixar guardadinho, tá bom? Então, vou começar aqui com vocês com as misturas da semana. Carne a gente compra conforme a gente vai fazer. Eu prefiro comprar carne fresquinha, né? E eu acho mais legal pegar assim do que eu estocar um monte de carne e aí tem que descongelar, e carne descongelada já viu, né, gente? Não é igual quando você compra fresquinha. Ó, aqui eu comprei esse petisco de tilápia, ó, da marca Copacol. Comprei também aqui, ó, essa outra aqui é... Ai, me deu um branco, gente. Qual que é esse peixe aqui? Eu comprei tipo um filé de peixe, ó, filézinho, tá? Aí aqui eu tenho dois pacotes de coxa sobre coxa. E do lado de cá eu tenho um pacote de filézinho de sashimi e um pacote de meinho da asa. Então, de mistura, pra essa semana eu comprei só isso aqui no mercado Atacadão. E eu trouxe também um fardinho de salsicha pra gente fazer um hot dog, um lanchinho. É muito difícil a gente comprar isso aqui, só quando a gente quer fazer um lanchinho natural ou um cachorro quente para as crianças. Daí a gente traz esse fardinho aqui bem pequenininho, ó, já pra usar na mesma hora quando vai fazer. Aí aqui eu tenho banha. Eu tenho também aqui os ergotes do bem, ó. A gente comprou um chamito pra ele, um Bob Esponja e um Danoninho, tá? Uma bandeja grande de Danoninho, que vem 12 potinhos. Então, isso aqui pro bem é só pra semana. Dá mais ou menos uns 15 dias aqui pro bem. O bem come bem pouquinho, ele não é uma criança que fica tomando toda hora. Então, é mais no cafezinho da manhã ou no cafezinho da tarde. Aí, a gente trouxe também Doriana, um queijinho para fazer pão de queijo, queijo Minas, né, padrão, e trouxemos também requeijão, tá?
essa parte aqui de frios. E desse lado de cá, a gente trouxe também um pacotinho aqui com dois pepino, polca, tangerina, ó, 5 tangerina e 4 polca, limão, 5 também, uma porçãozinha boa de alho, um pouquinho de batata, porque eu já tenho um pouco na geladeira, então aqui só tem 4. 3 cenoura, eu tenho uma na geladeira, então já dá, gente, porque se você compra demais, estraga. Então eu prefiro comprar de pouco. Aí eu tenho aqui uma porção boa de banana, as crianças gostam. Abacate. 3 aqui, ó. Maracujá. Vara e cebola. E laranja, tá? Só isso aqui que a gente trouxe de fruta e verdura, tá bom? Então, saindo aqui desse cantinho, a gente vai para as coisas de comida. Deixa os produtos por último, tá bom? Ó, eu comprei a fraldinha da Tel e um pacote de papel higiênico. Aqui eu tenho esse fubazinho aqui, ó, para fazer polenta. 2 pacotinhos de pipoca. 2 pacotes de macarrão compridinho. Aí eu tenho um aqui de penne e um de parafuso. E eu tenho mais no armário. Geralmente a gente pega 2 de cada. Mas como eu tenho no armário, então não vejo necessidade de pegar mais macarrão. A gente come pouco macarrão. De vez em quando no sábado. Eu tenho um sazãozinho aqui, só um só que eu peguei, ó. Não tô usando muito mais, só pra pôr no feijão e de vez em quando em um refogadinho. Aí eu trouxe aqui 2 pacotinhos de queijo, um caldo Maggi de carne e um de galinha. Aqui eu tenho também um temperinho, ó, que eu falei pra vocês que eu gosto, de alho e sal, que é tempero, né? Aí eu comprei esses 2 potinhos aqui, junto já na mesma embalagem, ó. Tava com a promoção, você leva um, paga o outro mais em conta. Vinagre de maçã, uma Hellmann's, pra gente comer no lanchinho. E um ketchup, tá? 2 pacotes de arroz. Não comprei açúcar, porque eu tenho 2 pacotes. Tem um pacote bem fechado e outro aberto, né? Então, a gente usa pouco açúcar também. E 5 pacotes de feijão. A gente comprou bastante agora, porque daí passa o mês tranquilo. Aí aqui eu tenho vários molhos de tomate. 2 pacotinhos. 2 latinhas de seleto e 2 latinhas de milho. Tenho mais no armário também, então só comprei 2 de cada. 2 creme de leite e 4 leite condensado, tá? Um chazinho de maçã e canela e o outro ali é de capim cidreira. Uma lata de óleo, só pra fritura. Como eu uso banha, então eu não uso muito óleo, então é um só por mês. E aquele pacotinho de banha que vocês viram. 2 pacotinhos de café. Se acabar, a gente compra mais durante a semana. Na verdade, vai 4. Mas o meu esposo comprou um pacote que a gente já virou ali. Então, tem 3 pro mês inteiro, né, gente? Se precisar, eu compro mais um. Aí eu comprei aqui esses docinhos, essa geleia, pra gente comer no iogurte de manhã cedo. Que é o iogurte grego que a gente faz em casa. Então, vale super a pena fazer. E aí, a gente tem no cafezinho da manhã essa geleia de uva e de morango. E ontem, a Gabi fez uma geleia aqui também, ó, de goiabada. Olha que coisa mais linda, gente. Você compra aquela peça de goiabada e derrete no fogo com um pouquinho de água. Então, a de goiabada a gente anda fazendo assim, tá bom? Mostrando só pra vocês, porque é o que a gente gosta de comprar. Aí, tem um pacote de pão aqui, 2 pacotes de farinha, 2 pacotes de polvilho azedo, um leitinho aqui, ó, de máquina, esse aqui é o pingado, e eu comprei o de Nescau. As crianças não tomam isso aqui não, tá, gente? É só eu. Eu e a Gabi. Ninguém aqui em casa toma isso aqui, só eu e a Gabi. Ainda quando dá vontade ainda, né? Não é assim, todo dia, né? Que nem um vício, não. Aí, aqui eu tenho uma barrinha de chocolate. Tinha 4, mas hoje aqui... vou mostrar só uma pra vocês. Essa aqui, gente, a gente compra mesmo
já come na hora, sabe? Não é pra abastecer nessas coisas, sabe? Aí eu tenho aqui dois pacotes de bolachinha, eram três. A gente acabou de pegar um, ficou duas. Torradinha, dois pacotinhos de torrada, dois pacotinhos de leite do bem. Um granulado pra fazer bolo e o amendoim que a Dilso gosta. E do lado de cá eu tenho esse pacotinho aqui de bolacha Mabel, de chocolate, que o Benjamin ama. Aí o Adilson comprou esse salgadinho aqui, ó, sabor queijo, que é umas bolachinhas. E comprou pãozinho de mel, um pacote de pãozinho de mel. Então essa só é as bobageirinhas, pouca, né, gente? Muito pouca, ó. Só isso aqui, ó, que é bobageirinha. A gente não compra muito, acabou, acabou. A gente não volta a comprar, só se o bem pedir. Se o bem pedir, a gente compra. Se o bem não pede, passa o mês inteiro, tá bom? E aqui eu tenho 4 litros de leite, mas não dá um mês, claro, né, gente? Isso aqui dá só 4 dias, depois a gente compra. Aqui a gente compra sim, não é só na compra do mês, a gente compra conforme acaba, a gente compra. Aí eu comprei aqui pra lavar roupa, só isso aqui, gente, ó. Um pacote de brilhante pra colocar roupa de molho, um pacote aqui de Omo Lavagem Perfeita, esse daqui é de 1,5 kg, e um sabãozinho líquido para as roupas mais limpinha, tá? Então, esse daqui eu deixo para bater as roupas mais sujas do Adilson, que ele trabalha. O serviço dele é muito sujo, daí eu bato só com esse aqui, coloco roupa de molho com brilhante e lavo algumas roupinhas na máquina com sabão em líquido, porque é mais limpinha. E uso bastante detergente também para lavar roupa. E comprei um brilhante Utile. Aí, aqui desse lado, eu tenho dois shampoozinhos Johnson, pra colocar um em cada banheiro, né? Então, são dois banheiros, eu comprei dois, que já tinha acabado. Três amaciante, dois lenço, vários sabonete Nivea e dois Dove, só dois. Um talquinho de pé, um IP aqui, ó, é sapólio, IP. Os dois Uau, de cozinha pra fazer para lavagem nas roupas, vários absorvente, né? Esse aqui é aqueles forrinho, né? Não é um absorvente, na verdade ele é um protetor de calcinha, né? E um absorvente aqui noturno. Então, de absorvente esses dois e um protetor de calcinha. Aí eu comprei também um pacote aqui de pacote, não, um rolinho de papel alumínio, folha alumínio, eu falo papel alumínio, é folha alumínio. Um sabão, aqui eu gasto bem pouquinho sabão, né? Dá o pacote, assim, um mês e pouquinho. Demora pra acabar, gente, demora mesmo. Porque eu só faço pré-lavagem nas roupas e calçado é bem pouco também, então rende bastante o sabão aqui. Aí eu comprei dois álcool, um álcool pra limpeza, escapou da mão, e um álcool aqui, se acaso a gente precisa de um álcool em gel. Uma que boa só. Um lisoforme de bombinha, porque o meu tinha quebrado e eu compro só de 1 litro. Então, eu precisava reabastecer de novo a bombinha. E eu já não tinha mais, então já comprei inteiro. Porque vale a pena daí eu ter a bombinha. Aí, esse lado de cá, já tava engasgando aqui, gente. Tenho dois aerosol, ó. Um Dove e um masculino. Duas pastas de dente. Um Koala. Um Ajax. Eu uso tão pouquinho Ajax, né, gente? Isso aqui dá o mês inteiro, até passa, tá? Que eu lavo o chão, né? Então, uso bastante vinagre com detergente, então não uso muito produto. Isso aqui é mais pra me lavar o banheiro e dar aquele cheirinho na casa. Mas é bem pouquinho, gente. Vinagre, três vinagre e vários detergentes. E só. Essas foram as nossas compras do mês. Todinho que precisa. E eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar, né, gente, nesse vlog de mercado, de compra do mês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar. Se inscreve no canal, deixa o seu likezinho pra me saber que você gosta desse conteúdo de vlog no mercado, porque o intuito é vlog no mercado. Aqui em casa eu mostro só aquilo que eu trago do mercado, tá bom? E me segue lá na minha rede vizinha pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Beijinho para todas vocês e eu aguardo você até o próximo vídeo, se Deus quiser.
E eu já estava esquecendo, gente, já estava saindo aqui fazendo um vlogzinho da mesa. O valor dessa compra do mês, não estou aqui com a nota, porque ficou na carteira do meu esposo. E ele não está aqui agora. Ficou R$1.116,93, tá bom? Graças a Deus, que Deus nos abençoou com esse valor. E não se esqueça, tá, gente, de sempre de orar pela sua compra, abençoar, consagrar ao Senhor e fazer a sua oração de agradecimento, tá bom? Então, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser.